Muito bem, senhores e senhores deputados, vamos nos organizar para continuarmos com a nossa tarde de audições. E então temos connosco o CITAVA, Fernando Henriques e Armando Costa, que é ao meu lado, o SINDAV, José António Vinagre, presidente, e no meu lado esquerdo temos o SINTAC, Pedro Figueiredo, Rubem Simas, Dr. Pedro Monteiro Fernandes, que é o advogado do sindicato, e na ponta, Pedro Figueiredo. Meus senhores, são 5 minutos a cada sindicato para fazer uma intervenção inicial, caso assim o entendam, claro, e depois entramos em rondas de perguntas ou comentários por parte dos grupos parlamentares, de 3 minutos, e no final, 5 minutos outra vez a cada sindicato para responder às perguntas ou aos comentários. Segunda ronda, são duas. Segunda ronda, o mesmo modelo, 2 minutos a cada grupo parlamentar, perguntas e comentários, e depois na parte final, 5 minutos a cada sindicato para comentários e respostas. E são assim que os nossos trabalhos estão organizados. E de acordo com a lista que eu aqui tenho, não sei porquê, mas o primeiro é o CITAVA. Deve ter havido alguma razão para isso, mas também não há questão de mais. Portanto, é o Fernando Henriques, não é? Faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Boa tarde, senhoras e senhores deputados. Em nome de CITAVA, agradeço o convite para esta audição sobre um tema muito importante, desde logo para o país, para os portugueses e, por maioria da razão, para os trabalhadores. Em primeiro lugar, para os trabalhadores da ANA, mas também, inevitavelmente, para todos os trabalhadores da comunidade aeroportuária. O CITAVA não vai aqui escalpelizar as consequências económicas e financeiras que já foram classificadas pelo Tribunal de Contas, e cito, não salvaguardou o interesse público e foi assente em várias irregularidades e deficiências graves, e mais recentemente pela Comissão Técnica Independente, e cito, a ANA esteve em roda livre e é necessário rever o contrato de concessão com a ANA, que diz não refletir o interesse nacional. Essas conclusões de ambas as entidades refletem no essencial aquilo que o CITAVA alerta desde a primeira hora, há mais de 11 anos, e que no fundo não são diferentes das outras privatizações em qualquer outra empresa. Importa referir que o Grupo ANA inclui para lá da ANA, a Portway e as antigas lojas francas, atualmente designadas PTDF. Avanci avançou com despedimento coletivo na Portway em 2016 e com despedimento coletivo na ANA em 2020. O relacionamento da ANA com as restantes empresas da comunidade aeroportuária é sempre caracterizado pela prepotência e pela imposição da sua posição dominante. Ao longo dos anos, a ANA tem esvaziado o seu quadro de pessoal, apostando na subcontratação, como é o caso dos operadores de socorros, através da FALC, da ATM e da Acciona, e de empresas de exportação de serviços, como é o caso da Securitas, da ICTS e da Prosseguro. A ANA estrangula essas empresas de subcontratação, impedindo que estas paguem pouco mais do que o salário mínimo nacional. Os trabalhadores dos aeroportos têm os graves problemas de estacionamento, que se tornou mais um nicho de mercado de negócio para a ANA Avanci, levando mesmo a que os trabalhadores tenham de pagar para trabalhar. O problema de estacionamento foi mitigado fruto da intervenção do CITAVA e de acordos que fizemos com os ministros da tutela Pedro Marques e Pedro Nuno Santos, mas as soluções encontradas então desapareceram no pós-pandemia. A ANA, portanto, é o exemplo perfeito de uma empresa privada, monopolista, que na hora de repartir os elevados ganhos anuais que tem, coloca o camarão na boca dos acionistas, deixando as cascas para os seus trabalhadores, que num ano de mais de 400 milhões de lucros, nem sequer vem o seu poder de compra reposto, tendo apenas 4% de aumento no salário, ao mesmo tempo que atualiza as taxas em mais de 11%, sem que ninguém atrave, onerando os operadores que fazem a infraestrutura aeroportuária funcionar. Do ponto de vista dos trabalhadores, a privatização da ANA trouxe um aumento brutal de precariedade nos aeroportos nacionais, a principal porta de entrada no país, responsável por 90% dos turistas que entram em Portugal e que representou cerca de 10% do PIB e 48,6% das exportações de serviços em 2023. Portanto, uma atividade económica que gera milhões, o que tem para oferecer aos trabalhadores é a precariedade generalizada, baixos salários, horários completamente desregulados, falta de estacionamento, falta de instalações básicas como balneários ou salas para tomada de refeição. Que o digam, desde logo os trabalhadores da ANA, mas também os da Porto e os da Securitas, os da ICTS, os da Falco, os da Acciona, os da ATM, os da Ground Force, os da TAP, os da PTDF, etc, etc. O desrespeito permanente pela contratação coletiva, com o expoente máximo a ser a denúncia do acordo de empresa em 2020, com vista à sua caducidade e implementação do Código de Trabalho já no final deste ano, mas também as sistemáticas más avaliações de desempenho aos trabalhadores, com o único objetivo de congelar administrativamente as progressões na carreira e culminando com o ataque ao fundo de pensões. Nem mesmo os lucros acumulados de 1.847 milhões de euros ao longo destes 10 anos satisfazem a gula voraz da Avanci.
Realçamos alguns dados que estão acessíveis por todos através da consulta dos relatórios de contas. Lucros acumulados da ANA S.A. entre 2013 e 2023, 1.847 milhões de euros. Percentagem de custos com pessoal relativamente ao total de custos, em 2012 era de cerca de 25%, em 2023 ficou abaixo dos 20%. O número de trabalhadores em 2012 era de 1.381, em 2023 1.117, reduzindo-se cerca de 20%. O número de passageiros em 2012 era de cerca de 30 milhões, em 2023 passou os 59 milhões. O número de passageiros por trabalhador em 2012 era cerca de 22 mil, em 2023 foram mais de 59 mil. Nestes 11 anos, a inflação acumulada ultrapassou os 17%, enquanto os aumentos salariais ficaram pelos 14%. Uma rentabilidade líquida de quase 40%, superior a muitos negócios ilícitos. Preocupante é também a intenção manifestada pela Ana Vancy, em julho de 2023, de vender a Portway. Seria interessante que esta comissão ouvisse também o que pensam os principais operadores dos aeroportos nacionais, nomeadamente as principais companhias aéreas e os operadores de handling, sobretudo no que diz respeito a taxas, taxinhas e rendas cobradas. Uma nota para a parte da gestão operacional. No momento em que todos falam de mais movimentos no aeroporto Humberto Delgado, mais aviões na pista, mais posições de estacionamento, estranhamos que ninguém fale da fluidez de passageiros e bagagens, que do ponto de vista de gestão da ANA é completamente secundarizada. Há obras permanentes há vários anos, mas mais parecem as obras de Santa Engrácia, visam sobretudo a parte estética e a parte comercial, não investindo na parte operacional. Chove na Aerogar e não há salas de embarque, são os autocarros dos handlers que são transformados em salas de embarque. Decisões como a passagem da EasyJet para o Terminal 1, empurrando a TAP para posições remotas fora de manga, com consequências extremamente negativas para a operação da TAP e da Ground Force e potenciando sobremaneira as irregularidades e os atrasos. A TAP continua a ser a única companhia que se conhece que não tem um terminal próprio no seu hub e isso obviamente condiciona a sua operação diária, a sua pontualidade e as suas irregularidades. Vemos todos falarem em mais aviões, mais movimentos por hora, lamentamos não ver a mesma preocupação com a fluidez de passageiros e bagagens e com a atribuição de um terminal para a TAP. Concluímos reforçando o que dissemos no início. A privatização da ANA, tal como o CITAV alertou em 2012-2013, foi lesiva do interesse público e para a generalidade dos portugueses, mas tem sido ainda mais lesiva para os trabalhadores da ANA, da Portway, da PTDF, da Securitas, da ICTS, da Ground Force, da TAP, da ATM, da Acciona, da Falck, entre muitos outros. A ANA é mesmo uma espécie de Midas, mas ao contrário, tudo o que Midas tocava transformava em ouro. Tudo o que avance, ANA, toca, no que diz respeito aos trabalhadores, transforma em precariedade. Muito obrigado. Muito bem, muito obrigado. Sim, tudo bem. Pelo SINDAV, José António Vinagre. Faz favor. Obrigado, Sr. Presidente. Senhoras e Srs. Deputados, o SINDAV, nesta sua intervenção e em relação ao pedido de audição sobre a ANA Aeroportos, começa por agradecer a mesma. E cabe-nos esclarecer o seguinte. Enquanto sindicato representativo dos trabalhadores da ANA, não participámos direta ou indiretamente em qualquer uma das fases da privatização e concessão dos aeroportos da ANA S.A. à data, nem durante, nem à posterior, com o governo de então, nem com outra entidade, leia-se ministérios, empresa ou mesmo partidos políticos. Decorrido o tempo entre a publicação do Decreto-Lei 232 de 2012, de 29 de outubro, e posteriormente através da aprovação em Conselho de Ministros em 27 de 12 de 2012, dando conta que tinha sido atribuída a concessão à Vancy, e após a mesma ter entrado na ANA e tomando nas suas mãos os destinos da empresa, veio ao encontro dos sindicatos para uma primeira abordagem para a revisão do acordo de empresa da ANA, tendo vindo a ser acordado entre a empresa e os sindicatos um novo acordo publicado em BTE número 17 de 8 de maio de 2015, além das diversas tabelas salariais. Após este tempo, fomos surpreendidos em 2021 com uma primeira reunião em 9 de fevereiro de 2021 a dar conta de ser sua intenção de pedir a denúncia do acordo de empresa da ANA, o que se veio a concretizar em 26 de abril de 2021, com a entrega aos sindicatos e à DGERT da denúncia do mesmo. Chegados a esta data, a que nos encontramos hoje, e após 58 reuniões, e ainda durante o tempo da pandemia que não houve as reuniões,
O mesmo está longe de estar concluindo e, estando para breve a sua caducidade, em setembro deste ano, 2024, começa a preocupar aos sindicatos e aos trabalhadores os motivos da mesma, leia-se a denúncia por parte da empresa. Esperamos que nas próximas semanas, com as diversas reuniões marcadas, consigamos, empresa e sindicatos, chegar a um princípio de entendimento para que os trabalhadores vejam as suas justas reivindicações serem consagradas em AE. Entende também este sindicato que a empresa e a tutela devem estar em contacto permanente, quer em matéria de expansão do aeroporto de Lisboa, assim como na construção de um novo aeroporto com as estruturas representativas dos trabalhadores. Para nós, Sindav, tudo o que for matéria que vá de encontro aos princípios que o AE de 2015 trouxe na paz laboral entre empresa e trabalhadores, para nós é um choque, para não dizer outra palavra. Entendemos que a privatização foi o que foi, a concessão foi o que foi, mas não podemos nem devemos alimentar, agora que vai haver um novo aeroporto, uma nova expansão, que os trabalhadores paguem, vamos dizer assim, paguem as custas do mesmo novo aeroporto, das mesmas obras que vão ser da expansão do aeroporto de Lisboa, na perda de direitos que o AE consagra. É bom dizer que a ANA, desde a sua fundação, a ANEP, depois a ANSA e depois concessão à Avanci, teve 5 AEs. E, olhando para a história dos aeroportos, nós temos mais de 70 anos. E para uma empresa que em 70 anos teve 5 AEs, poderá-se dizer que a paz sempre lá esteve. É verdade, a paz sempre lá esteve. Até mesmo, e eu relembro, tirando uma greve que foi setorial, a ANA teve uma greve apenas, a sua greve geral, quando as centrais sindicais, leia-se o GT e CGTP, decretaram a greve geral. E, portanto, havia paz. Acontece que, neste momento, a paz está por um fio, como se costuma dizer. E está por um fio porque, quando se vê direitos retirados daquilo que custou tanto a construir entre os trabalhadores, as suas estruturas sindicais e a própria empresa, custa-nos ver agora denúncias sobre a AE, mais a ANA ficou com 100% da Portway e vemos, ou aguardamos, porque o dia 31 de dezembro de 2023 já fechou e a Portway dizia que ia fazer uma prospeção ao mercado para a venda da totalidade de 100% da Portway. Hoje estamos 4 de junho de 2024 e das duas uma, ou o mercado só fecha em agosto, como se costuma dizer na gíria futebolística, ou alguma coisa está mal, porque desde o dia 1 de janeiro não temos nenhuma comunicação sobre a mesma venda da Portway. E dizer então aos senhores e senhores deputados que o Sindav fica à disposição daquilo que acharem conveniente e que possamos responder e contribuir para os efeitos que é esta comissão. Obrigado. Muito obrigado. E é o terceiro sindicato, que é o Sintac, Ruben de Simas, faz favor, senhor. Muito obrigado. Senhor Presidente, senhoras e senhores deputados, em nome do Sintac, do Sindicato Nacional dos Trabalhadores da Aviação Civil, agradecemos a oportunidade de nos pronunciarmos sobre a privatização e, consequentemente, a concessão dos aeroportos portugueses à ANA Avanci. O Sintac é um sindicato completamente independente, fora de centrais sindicais, sem nenhuma afiliação política, ideológica ou de outro âmbito qualquer. Portanto, quanto a isso, temos um percurso único.
Atualmente na ANA são cerca de 1.130 trabalhadores e perspectiva-se que até final de 2024 fiquemos com 1.200 trabalhadores. A concessão dos aeroportos portugueses Avanci, neste momento, é a maior gestora aeroportuária do mundo, e repito, é a maior gestora aeroportuária privada do mundo, que se iniciou em 2013, trouxe consigo uma série de preocupações e desafios que impactam diretamente nos trabalhadores do sector, na operação e na gestão dos aeroportos e, muito especialmente, nos passageiros que os utilizam. Por outro lado, em termos da ANA Aeroportos, encontramos a negociar um acordo de empresa com mais de 3 anos de negociação, com cerca de 60 reuniões realizadas, sem fim à vista, após a denúncia do anterior acordo de 2015, por parte da empresa que é que foi quem fez a denúncia. Enquanto se aproxima o prazo de sobrevivência, ao passo que em outra empresa do grupo, a Portway, foi possível recentemente chegarmos a um acordo de empresa e a alguma valorização salarial, mesmo assim, e ainda que na nossa opinião a empresa poderia e teria condições para ter ido mais longe, com melhores condições para a vida e do próprio trabalho de quem lá trabalha. A ANA, com o AIE de 2015 em vigor, tem apresentado consecutivamente cada vez melhores resultados financeiros. E ainda bem que o é, porque nós queremos que, quanto melhor os resultados, eles possam ser repercutidos nos trabalhadores. Isso é aquilo que nós achamos, porque a empresa não é o nosso inimigo neste processo. Em 2023, com a faturação acima de 1.100 milhões, tem tido os melhores resultados de sempre, superiores a 400 milhões líquidos. Portanto, é uma empresa que está de saúde e recomenda-se. Apesar de tais resultados serem profundamente impressivos, a verdade é que entendemos que qualquer negociação coletiva como fruto do trabalho de parceiros, procurando manter a paz social e sempre com a expectativa de que a empresa reconheça aqueles que foram o principal pilar dos respectivos resultados financeiros, ou seja, os trabalhadores. Só assim faz sentido haver negociação e, consequentemente, paz social. A questão da privatização-concessão não só é de extrema importância para os trabalhadores da aviação civil, como é para a economia do próprio país, para Portugal, pelo impacto direto e indireto no número de empregos criados. Primeiramente, é essencial abordar as questões das condições do trabalho. Desde o início da concessão por 50 anos, exageradamente longa, observamos uma alteração na abordagem e valorização nas condições laborais, existindo uma maior pressão sobre os trabalhadores em virtude do grande crescimento verificado pelo tráfego aéreo. Duplicamos, triplicamos, quadruplicamos a intensidade do trabalho pelo tráfego aéreo e o número de trabalhadores mantém-se sensivelmente o mesmo ou até reduziu-se ligeiramente. A necessidade de investimento permanente na formação, na melhoria das condições de trabalho e nas infraestruturas aeroportuárias é imperiosa. Só assim será possível melhorar a qualidade do serviço prestado, que é o fim para o qual todos trabalhamos. Melhorar a qualidade para o turismo, que é o grande suporte ou um dos grandes suportes da nossa economia. Por isso mesmo, como resultado dos maiores níveis de stress, intensidade e responsabilidade no trabalho, existe uma permanente obrigação de reconhecimento daqueles trabalhadores, não só com melhores condições salariais, como melhores condições na organização do trabalho. Outro
ponto crítico é o impacto económico da concessão. Embora a concessão tenha gerado receitas significativas, é necessário avaliar a forma como essas receitas são distribuídas, porque só assim é possível continuar a manter e a prestar um serviço e um trabalho de qualidade, valorizando quem é e quem continua a ser o principal pilar e a principal força motriz de todo o processo da gestão aeroportuária, ou seja, os trabalhadores. Adicionalmente, a questão da segurança nos aeroportos tem sido para nós uma preocupação constante. É necessário evitar que a maximização dos lucros possa levar a cortes em áreas cruciais, como a segurança e a manutenção. Esta abordagem não só coloca em risco os trabalhadores, mas também os passageiros e as infraestruturas aeroportuárias. Interessa também saber se existe continuamente uma supervisão adequada por parte das autoridades nacionais, e este é um ponto relevante. Neste caso, a ANAC. E em caso negativo, o que é necessário fazer para que assim o seja corrigido os pontos e as intervenções negativas e que não são efetuadas. Apelamos ao Parlamento para que acompanhe de perto todo o processo de construção do novo aeroporto, designadamente no que concerne a medidas que garantem a proteção dos trabalhadores, a segurança dos aeroportos e a equidade económica. Agora, acreditamos que na revisão das condições da concessão e a implementação de uma supervisão mais rigorosa são passos fundamentais para irmos de encontro aos equilíbrios necessários, tendo em conta os milhares de milhões, e repito, milhares de milhões, que serão investidos e que terão um impacto duradouro para todos os portugueses e principalmente para Portugal. Apelamos que a negociação do contrato de concessão preveja a salvaguarda das condições de trabalho dos trabalhadores e da sustentabilidade social do negócio. Por fim, agradecemos novamente a oportunidade de apresentar as nossas preocupações e estamos à disposição para colaborar em busca de soluções que beneficiem todos os portugueses, os trabalhadores e... Muito obrigado. E muito bem, que é mesmo essa parte que nós vamos passar agora, que é a parte das perguntas, dos comentários, para poderem responder ou retorquir. E a primeira intervenção é do Grupo Parlamentar do PCP, que é o requerente nestas audições, e é o Sr. Deputado António Filipe. Faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Queria agradecer. De facto, o PCP requereu a audição do CITAV e do SINDAV nesta comissão, como tinha requerido já os pessoas trabalhadores da ANA e da Portway, que ouvimos há pouco, porque entendemos que em tudo o que rodeia este processo de privatização da ANA Aeroportos tem plena justificação ouvir os sindicatos representativos dos trabalhadores. Como é sabido, o PCP, na sequência da divulgação da auditoria de 2023 do Tribunal de Contas sobre a privatização da ANA, requereu a constituição de uma comissão parlamentar de inquérito, tendo em conta a gravidade daquilo que foi apurado pelo Tribunal de Contas relativamente à lesão do interesse público que constituiu este processo de privatização e a forma como ele foi depois conduzido. Não houve uma maioria favorável nesta Assembleia da República para a realização desse inquérito parlamentar, nos parece que tinha toda a pertinência, mas em todo o caso houve concordância com a possibilidade de realizar um conjunto de audições nesta comissão parlamentar em torno desse problema e, nesse sentido, avançámos com propostas de realização de audições a várias entidades e é esse o quadro em que decorre esta audição. Eu agradeço aquilo que já foi dito,
pelos participantes nesta audição relativamente a consequências deste processo relativamente à situação dos trabalhadores, e aliás, se caso tenham tido, creio que terão tido algumas intervenções escritas que depois possam facultar o respectivo texto a esta comissão, porque isso será um elemento de trabalho muito importante para nós, porque este é um processo que nós entendemos que deve continuar a ser seguido pela Assembleia da República, mas pedia só então relativamente àquilo que, para além daquilo que já nos referiram, que tem que ver com impactos em matéria de precariedade, crescente precariedade das relações laborais na empresa, do recurso à subcontratação de diversas empresas, à degradação salarial e direitos dos trabalhadores. Gostaria que nos pudessem referir também algo sobre as consequências disso na resposta operacional da empresa. Nós, de vez em quando, somos confrontados com, designadamente, reclamações da parte das companhias aéreas relativamente à forma como, designadamente, aos encargos que têm vindo a ser impostos e a dificuldades operacionais dos aeroportos, particularmente do aeroporto Humberto Delgado, que é aquele que tem, de facto, o maior movimento. Lembramos-nos também de reparos feitos pelo ex-CEF, que referia que a ANA transformou os aeroportos em centros comerciais com dificuldades depois para a operacionalidade e até para a própria segurança do aeroporto. E como vou ter que terminar, há uma questão que também gostaria de colocar, que tem que ver com os investimentos no aeroporto. Agora estão anunciados, de facto, investimentos futuros no alargamento do aeroporto Humberto Delgado, mas seria importante confrontarmos o investimento que a ANA realizava enquanto foi empresa pública nos aeroportos nacionais, particularmente no Humberto Delgado, e o nível de investimento que se verificou depois da privatização, quando avanci uma conta da ANA Aeroportos. Muito obrigado. Muito bem, o deputado está entendido. Pelo grupo parlamentar do PS, o deputado Rui Cruz, faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Queria cumprimentar todos os representantes dos trabalhadores aqui presentes e tudo aquilo que nos trouxeram, a informação que trazem a esta comissão, e queria naturalmente ter aqui algumas considerações sobre tudo aquilo que nos foi aqui dito. Sabemos que em 2012 esta privatização, quando foi feita, tinha alguns pressupostos, verificámos, e nomeadamente após o relatório do Tribunal de Contas de 2013, é clara essa análise, independente de que muitas coisas não correram bem, e foi aqui referido por vós, quando seria expectável que muitas dessa análise feita pelo Tribunal de Contas fosse tida em conta para esta discussão que estamos a ter aqui, mas parece que nem todos os partidos querem acolher como boas essa auditoria. E seria também natural que uma empresa como a ANA, depois de privatizada e com uma margem, com uma rentabilidade como aqui foi referida por vós, tivesse uma relação com os seus trabalhadores e um nível salarial que não fosse aquele que estamos aqui a ver, uma vez que uma empresa que nós sabemos que foi um negócio para 50 anos, que ao final de 10 anos está pago o investimento, é um negócio, francamente, como diria alguém aqui muito que nós conhecemos, é um negócio da China. E, portanto, estranhamos, a pergunta que se impõe aqui colocar é, afinal, para quem foi boa esta privatização? Se não foi boa para o Estado português, se não foi boa para os portugueses, se não foi boa para os trabalhadores, para quem foi boa a privatização? Questionava aqui há bem pouco, e algumas das... O deputado do PCP colocou aqui a questão. Os serviços hoje prestados pela ANA são melhores do que eram no passado? Esta é uma pergunta que vos deixo. E outra que tem sido muito... Outra questão que gostaria de vos colocar tem sido, nos últimos tempos, como que por decreto, se aumentasse um aeroporto e a sua capacidade de operação, foi dito nos últimos tempos pelo atual Primeiro-Ministro que o aeroporto ia aumentar o número de movimentos por hora. A questão que vos coloco é assim: esse tipo de procedimento resulta de uma vontade de um político
ou há muitas condicionantes e muitas condições que é preciso respeitar para pôr em, para que não seja posta em causa a segurança de pessoas, quer dos que viajam, quer daqueles que trabalham. Eu, tanto quanto julgo saber, aqueles que estiveram no poder estes anos todos, certamente se pudessem colocar, pôr o aeroporto a funcionar com mais movimentos por hora, tê-lo-iam feito. Esta pergunta gostava que fosse colocada. Queria também dar nota de que esta sugestão que foi dada de nós ouvirmos as companhias aéreas, que também não terão, em termos de pagamento e de disponibilidade da qualidade dos serviços e de pagamento de taxas, o melhor dos acolhimentos nesta companhia, também será uma sugestão que nós acolhemos e que iremos naturalmente analisar. Queria também dar-vos aqui a nota de que tomámos em boa nota aquilo que foram as vossas reivindicações e que são as vossas preocupações. E uma empresa que no fim de 10 anos consegue pagar um investimento de 50 é de facto um negócio que importa analisar com muito cuidado muito e bem, perceber deputado. Que em 2012 o PSD fez mesmo um péssimo negócio que interessa e que importa esclarecer a quem serviu mesmo. Muito bem. Pelo Grupo Parlamentar do PSD, quem é que faz a intervenção? Sr. Deputado Gonçalo Lage. Muito obrigado, Sr. Presidente, cumprimentando mais uma vez os senhores e senhores deputados e em especial os nossos convidados que estão aqui presentes. Eu gostaria, de alguma forma, de recentrarmos um pouco a questão. Enfim, já há pouco também tivemos a mesma situação, não parece que haja nenhum problema. É normal, quer a Comissão de Trabalhadores, quer os próprios sindicatos, demonstrarem as suas reivindicações e fazerem-nas, porque elas também, obviamente, são de inteira justiça e devem ser seguidas pela defesa, obviamente, dos interesses dos próprios trabalhadores. E isso é de salutar e não tem qualquer questão a levantar. Agora, no requerimento que foi aqui apresentado e que nós estamos a discutir é precisamente a privatização de uma empresa. E esta privatização decorreu há 12 anos atrás. E, portanto, passados 12 anos, o PCP decidiu fazer um requerimento para ouvir um conjunto de intervenientes no processo e, obviamente, nós estamos aqui. E, portanto, neste sentido, era importante também ler-vos aqui uma passagem de um comunicado de imprensa da Comissão Europeia, que foi precisamente há 12 anos atrás, e que diz o seguinte: a Comissão Europeia concluiu que a privatização da ANA foi efetuada em condições de mercado, pelo que não conteve qualquer elemento de auxílio estatal na seção das regras da União Europeia. E depois diz também que a Comissão concluiu que o processo de negociação usado por Portugal foi aberto e transparente e que não foram discriminatórias as condições de elegibilidade dos proponentes relativamente à sua dimensão e experiência em termos de operação de aeroportos. Eu creio que esta frase deste comunicado da Comissão Europeia é esclarecedora e eu perguntava a opinião dos senhores membros dos sindicatos o que têm a dizer acerca disto. Mas houve aqui também uma questão que eu fiquei aqui um pouco intrigado, que o senhor membro do CITAVA referiu que havia um problema no aeroporto porque a TAP não tinha as mangas para utilizar. Bom, nós se calhar se recuarmos há uns anos atrás, nós todos que gostamos da TAP e que voamos na TAP na maior parte das vezes, ficamos obviamente tristes e decepcionados porque não temos efetivamente acesso a essas mangas. Mas nós voltamos há uns anos atrás e percebemos porque é que não havia essas mangas. Essas mangas desta vez não existem para a TAP porque a TAP achou que não devia pagar e que achou que os bilhetes que cobra aos seus passageiros não são suficientes para pagar as mangas. Houve outra companhia que achou que foi o mercado a funcionar, mas durante anos e anos, enquanto a TAP era pública e enquanto a ANA também era pública, o senhor membro do sindicato já percebeu porque é que efetivamente não eram tomadas estas decisões, porque é que a EasyJet não operava no aeroporto, porque é que não havia uma abertura a outras companhias. É algo estranho. E aqui sim nós percebemos que houve uma abertura maior e houve uma capacidade do mercado de conseguir utilizar o aeroporto e daí esse crescimento também vem. Mas eu gostava também aqui de formular as perguntas que ainda fiz também há pouco aos senhores membros da Comissão de Trabalhadores, para nós percebermos efetivamente neste caso que estamos a tratar aqui hoje, que tem a ver com a privatização de há 12 anos atrás. Eu gostaria de perguntar aos senhores membros do sindicato se efetivamente havia distribuição de lucros da ANA antes da privatização, ou seja, quando a ANA era pública se distribuía lucros pelos seus trabalhadores e se efetivamente a produtividade por trabalhador e a massa salarial aumentou ou não, porque foi aqui referido numa passagem que o aumento da massa salarial para 2022 teria sido de 4%, salvo o erro que foi o que disseram. Eu creio que na mesma altura na função pública foi cerca de 2%, ou seja, os trabalhadores da ANA tiveram o dobro
do aumento que teve a função pública. E por isso a minha pergunta é, na TAP, na ANA pública, era preferível à ANA privada ou efetivamente faz sentido que haja uma melhor capacidade de negociação e de permitir que efetivamente quantos melhores e quantos maiores o resultado da empresa, melhor para os trabalhadores, porque efetivamente essa simbiose e essa relação, porque a empresa e os resultados é feito obviamente com os seus trabalhadores, é importante bem, que haja uma maior distribuição desse sentido. E só essa criação de riqueza é que pode permitir essa distribuição. Muito obrigado, Sr. Presidente. O grupo parlamentar do Chega, Sr. Deputado Eduardo Teixeira, faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Queria cumprimentá-lo, cumprimentar os senhores deputados, cumprimentar também os senhores dirigentes sindicais que hoje estão connosco. De facto, dei por mim a pensar, já o meu colega na audição com as comissões de trabalhadores também fez esse pensamento, que é, nós hoje viemos e viabilizamos um requerimento para ouvir diversas entidades, e nomeadamente os representantes dos trabalhadores, acerca do processo da privatização da ANA e os impactos que os trabalhadores também acham, no caso dos trabalhadores, relativo ao relatório do Tribunal de Contas, auditoria 16-2023, sobre o processo da privatização, e isto a requerimento do Partido Comunista Português. Mas ouvi com atenção e só ouvi a questão da realidade laboral que se vive e que a todos nós preocupa e que nós tomamos em boa conta das vossas preocupações, mas quase nada sobre o processo que nos faz estar aqui hoje sobre a privatização. E desde logo entendemos que isto já foi há 12 anos atrás, que os impactos que estão no relatório do Tribunal de Contas também são do vosso conhecimento, e eu gostava de me centrar aí, gostava que perguntar aos três sindicatos representativos, importantes, que representam mais de um milhar de trabalhadores, vão chegar aos 1.200 trabalhadores, é uma realidade muito importante, mas a pergunta que se impõe é perguntar se é de vosso conhecimento, com certeza que sim, o relatório do Tribunal de Contas, e qual é a vossa opinião sobre o relatório? Claro que o que nos trouxeram hoje aqui mereceu a nossa melhor atenção, mas não é o cerne da questão da audição. Qual é a vossa opinião enquanto entidades representativas dos trabalhadores da aviação civil sobre todo este impacto, passado até 10 anos, o processo ficou fechado em final de 2023, portanto fez agora 10 anos, não foram 12, mas foram 10, com certeza que terão a vossa opinião, mas é importante darem, pelo menos é por isso que estamos aqui. E se não, para ouvir as vossas preocupações, nós acompanhamos-las desde sempre, e isso é para nós também muito importante, e obrigado por o terem feito, mas queríamos, é mais do que isso, porque acho que o Grupo Parlamentar de Chega ter viabilizado esta audição, o facto de não terem viabilizado, não votado contra a Comissão de Inquérito, absteve-se, mas não quis inviabilizar a Comissão de Inquérito, era precisamente para ter e ouvir todos os impactos, acho que a total transparência, e por isso é que não inviabilizamos, mas trazer-nos aqui as vossas opiniões é essa a razão do requerimento, porque é isso que faz sentido neste processo, bem, que em 2023 foi agora inflamado um pouco com o relatório do Tribunal de Contas, inflamado entre aspas, com certeza, e queríamos ouvir a sua opinião. Muito obrigado, Sr. Presidente. Julgo que está entendido. E a Sra. Deputada Isabel Mendes Lopes, do LIVRE. Por favor. Muito obrigada, Sr. Presidente. Muito boa tarde e bem-vindos a esta comissão, aos senhores representantes dos vários sindicatos. Gostava de perguntar, portanto, o acordo de empresa foi revisto em 2015 e nesse âmbito gostava de perceber como é que foi o processo na altura, se correu bem, as negociações se correram bem e como é que tem sido
a evolução da relação entre a administração e os sindicatos ao longo destes anos, desde a privatização, e como é que se compara em relação ao antes da privatização essa relação. Por outro lado, falaram sobre a importância da segurança nos aeroportos e gostava de vos perguntar se consideram que tem havido um desinvestimento nas áreas da segurança nos aeroportos em Portugal, nomeadamente nesta fase de privatização da ANA. E a outra pergunta que gostava de fazer também é sobre os aeroportos são um ativo estratégico a nível nacional e, portanto, como é que vêem a questão da privatização não só em relação aos trabalhadores, mas também enquanto ativo nacional, como é que consideram que a privatização funciona para o país? Obrigada. Muito obrigado, Sra. Deputada. Então, agora os senhores representantes dos sindicatos têm a possibilidade, em 5 minutos, de responder e de levantar qualquer questão que, entretanto, tenham se esquecido. E começamos pelo citava por Fernando Henriques, não é? Faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Começando pela ordem que as questões foram colocadas, começando, portanto, pelo Sr. Deputado António Filipe, do PCP, os impactos da crescente precariedade e as questões relacionadas com a subcontratação, nós de alguma forma aflorámos isso logo na nossa intervenção inicial, porque efetivamente o que aconteceu ao longo destes últimos 10 anos, no pós-privatização, foi o esvaziamento de quadro efetivo, de quadro ANA, de quadros da ANA, esvaziamento esse que vai quase em 20%, isto num período em que o número de passageiros mais do que duplicou, não é? Quase triplicou até, e que, portanto, os aeroportos cresceram, têm hoje muito mais movimentos também, e a ANA faz a operação com menos 20% de quadro. E, portanto, esse esvaziamento traduz-se em outsourcings, empresas de subcontratação, com quem a empresa ANA faz contratos leoninos, e que depois, quando o citava, vai negociar com a Securitas, vai negociar com a ICTS, vai negociar com a ATM, vai negociar com a Falck, vai negociar com a Portway, que é da ANA, vai negociar com a Ground Force ou com qualquer outra empresa do setor, nomeadamente estas que são subcontratadas pela ANA. A dificuldade que nos apresentam sempre é a nossa margem é mínima e, portanto, nós não conseguimos pagar mais do que o salário mínimo. A ANA impõe-nos um contrato em que, se nós tentamos subir os preços, rescindem o contrato e substituem por outra empresa. E isso leva a que hoje haja uma precariedade generalizada nos aeroportos nacionais, nas várias empresas. Aliás, a própria ANA hoje tem um salário de entrada que é pouco superior ao salário mínimo nacional. Em 2012, esse salário representava mais de 60% do salário mínimo nacional. Hoje é pouco mais do que o salário mínimo nacional. Depois, isso traduz-se também, e de facto na capacidade de resposta operacional. Eu acho que provavelmente muitos dos senhores deputados que estão aqui nesta sala já foram pelo menos uma vez na vida passageiros no aeroporto de Lisboa. Já todos experienciaram aquilo que é o inferno de embarcar no aeroporto de Lisboa, porque efetivamente o aeroporto de Lisboa, como alguém disse aqui, e penso que foi o Sr. Deputado António Filipe, transformou-se num centro comercial onde, por acaso, ao contrário daquilo que é o Colombo, o Vasco da Gama ou as Amoreiras, por acaso há lá aviões, que se apanham aviões e viaja-se para o outro lado, mas é essencialmente um espaço em que é privilegiada a parte comercial e o negócio comercial. Aliás, há um exemplo perfeito disto, que é o aeroporto Francisco Sá Carneiro. Nós passamos a zona de check-in, passamos a zona de segurança num piso superior e depois descíamos numa escadinha rolante que ia para as zonas das portas de embarque, passava ao lado, essa escada rolante estava ao lado de uma loja. Houve obras no aeroporto e, portanto, o que a ANA fez foi obrigar os passageiros, foi deslocar essa escada rolante para os passageiros serem obrigados a passar por dentro da loja. E, portanto, obviamente que isto não é privilegiar a operação, isto não é privilegiar os aviões saírem a horas, isto não é privilegiar os passageiros estarem nos aviões a horas e a operação fluir naturalmente. Não é. Isto, efetivamente, é privilegiar outra coisa que não um aeroporto e as operações aéreas. Depois da privatização, nós temos um fenómeno que é
muito provavelmente alguns dos senhores deputados aqui na sala viajaram também até 2012, nomeadamente voos domésticos, e é o exemplo mais concreto que vou dar. Nunca, se o avião estivesse pronto a horas, um Lisboa-Porto, um Porto-Lisboa, um Lisboa-Funchal, um Lisboa-Ponta Delgada, não havia slots, não havia irregularidades de tráfego que impedissem o avião de sair a horas. Nós hoje temos um fenómeno que é estar o avião pronto, a horas, à hora de saída, no aeroporto Francisco Sá Carneiro, ou no aeroporto Humberto Delgado, ou no Cristiano Ronaldo, ou em qualquer outro aeroporto, e estarmos meia hora, 40 minutos, uma hora, dentro do avião, fechados, e o avião não sai. E o avião não sai. E, portanto, efetivamente houve várias decisões que foram sendo tomadas. Uma das primeiras que foi tomada foi a vinda da Ryanair para Lisboa. Não é? Eu recordo-me, o Sr. Deputado Gonçalo Lages, dizia há pouco em relação à EasyJet. Lembra-se seguramente quem abriu o Terminal 2, quando o Terminal 2 foi aberto, foi para entregar à SATA e à TAP para os voos domésticos. Era a operação que melhor fluía no aeroporto de Lisboa. É um terminal mais pequeno, onde as pessoas estão mais concentradas e onde a porta de embarque está ali e o avião está logo do outro lado. Não há poucas lojas, não dá para as pessoas se perderem. Em 2009, o engenheiro Sócrates entregou esse terminal à EasyJet e, portanto, empurrou a SATA e a TAP, e aquilo que melhor funcionava bem no aeroporto de Lisboa tornou-se pior, porque a TAP passou a embarcar alguns voos em três portas de embarque. E, efetivamente, o filé mignon passou para as low cost, passou para a EasyJet nessa altura. Depois, ainda aqui na questão dos investimentos que o Sr. Deputado António Filipe falava. Ainda sou... Peço desculpa. Ok. Então eu peço desculpa aos senhores deputados dos outros grupos parlamentares, tenho as perguntas anotadas e vou responder. Só mesmo em relação à questão dos investimentos, os números também são conhecidos. A média de investimentos nos últimos 10 anos antes da privatização foi de 114 milhões por ano e a média nos 9 anos seguintes à privatização foi de 52 milhões, portanto, menos de metade. E pronto, deixarei então as outras respostas para a próxima ronda. Obrigado. Fernando Henriques. É o José António Vinagre, do SINDAV. Faz favor. Obrigado, Sr. Presidente. Tentando ser o mais sucinto possível, e penso que, sendo as questões pelos grupos parlamentares quase idênticas, três ou quatro coisas. Foi perguntado sobre a auditoria do Tribunal de Contas, enquanto sindicato, onde compreender que nós defendemos trabalhadores e as auditorias são feitas por uma entidade pública idónea e, portanto, é aquilo que é, todos nós a lemos e temos que respeitar a sua decisão. Foi feita aqui uma pergunta que eu compreendo a pergunta, mas os tempos eram diferentes. Eu, em particular, estou antes de 1990 na empresa e, portanto, já tenho anos suficientes para saber as coisas. Eu também sou do tempo em quando a empresa era tutelada pelo Estado, deu aumento salarial aos trabalhadores. Já a pergunta da comparação, e lembro-me bem, outubro de 91, 10,75 de aumento. Vou repetir, outubro de 91, 10,75 de aumento. Mas também sou do tempo, pós-privatização, foi feita a pergunta e eu estou a responder. Pós-privatização, os sindicatos conseguiram que a empresa cumprisse, ou levássemos a empresa a cumprir, porque era bom para os trabalhadores e bom para a própria empresa, o acordo tripartido tinha sido assinado entre os parceiros sociais, não todos, como nós sabemos, mas entre os parceiros sociais, sobre rendimentos e trabalho e salário, como nós gostamos de dizer. E o aumento médio em 2023 foi de 5,14. Este foi o aumento da tabela salarial. Foi 5,14 em 2023. Em 2024, a empresa, e como sabem, o acordo foi feito para 5 anos. Pensávamos nós, sindicato, que a empresa, ao ter feito isto no primeiro ano, ia manter os anos subsequentes. Ia fazer com que os trabalhadores tivessem, no mínimo, porque se nós virmos a tabela de 2023, nós temos aumentos que vão de 7,5%
a 2%, ou de 2% a 7,5%, como quiserem ver. Nós pensávamos que realmente, e há pergunta na questão da privada, que a empresa ia seguir pelo menos os 5 anos. Era bom para os trabalhadores, era bom para a própria empresa, porque tinha um conjunto de regalias que para ela também eram boas, mas constatou-se o seguinte: ao não ir de encontro em 2024 àquilo que tinha assinado em 2023, a empresa, e sim, em 2024, fez uma média de 4%. E dividiu o conjunto dos trabalhadores em três fórmulas. Houve trabalhadores que receberam 3%, outros trabalhadores que receberam 4% e outros trabalhadores que receberam 5%. E, portanto, se isso foi um retrocesso, sim, foi um retrocesso, porque nós sindicatos achávamos que a empresa ia seguir este método. Isto em relação a esta questão. Foi referido também pelo Sr. Deputado Eduardo Teixeira do Chega a questão da privatização e do relatório de contas e destas coisas todas. Eu percebo a pergunta, mas há de compreender também, Sr. Deputado, que enquanto sindicato a questão da privatização é importante. A questão do relatório e da auditoria do Tribunal de Contas é importante. Mas no que respeita ao sindicato, e eu falo apenas por aquele que represento, para nós o mais importante é tudo aquilo que mexe com a vida, seja ela profissional, seja ela pessoal, de cada trabalhador da empresa, seja ele associado ou não associado, porque aquilo se repercutir num associado de cada sindicato vai-se repercutir na generalidade e na sua totalidade de todos os trabalhadores. E, portanto, percebo a pergunta, mas queria coisa. A senhora deputada do Livre, Isabel Lopes, falou da relação com o Estado. Bem, há de compreender, antes da privatização os sindicatos tinham uma relação com o Estado diferente do que tem agora, porque agora é privado. A relação era simples, os sindicatos reuniam com a tutela. Era com o Ministério, ponto final, parágrafo. Era diferente. E todos nós sabíamos que o orçamento de Estado, na altura, mexia muito com os aumentos de uma empresa que era do Estado. A ANA, e é verdade que se diga, teve sempre aumentos superiores ao comum dos mortais, diga-se assim, que eram trabalhadores do Estado, leia-se função pública, mesmo sendo do Estado na altura. E, portanto, é só ver a documentação toda. E, portanto, a relação era essa a relação. Com a empresa, a relação não tem problema nenhum com a empresa. Nunca houve problema com a empresa. O único problema que os sindicatos têm com as empresas têm com os sindicatos, é que muitas das vezes não estão de acordo. É essa a relação. Ou seja, a relação é cordial, nunca houve uma relação não cordial. Acontece é que a cada momento, em cada situação, fomos surpreendidos, como eu referi na minha intervenção inicial, com a empresa pôr a Portway os 100% no mercado à procura de putativos candidatos à sua compra. Vou repetir outra vez, hoje é dia 4 de junho, continuamos à espera da reunião de janeiro para dizer quantos putativos ou quantos candidatos apareceram. Tem que terminar com certeza, Sr. Presidente. Obrigado. E deixo também as outras perguntas para a próxima intervenção. Obrigado. Muito obrigado. E pelo SINTAC, Rubem de Simas, faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Senhores deputados, Srs. Deputados, após ouvir as vossas questões, dúvidas e perguntas, portanto, quanto ao investimento anterior e posterior à privatização, é certo que houve uma grande dinâmica de crescimento do tráfego aéreo que não era previsto, portanto, e nós temos que falar de uma forma clara. Mas também é verdade que poderia ter e deveria ter havido um esforço para que esse investimento acompanhasse, para que se prestasse a qualidade de vida aos passageiros e aos trabalhadores, que são o pilar dos resultados que a empresa tem hoje em dia. Portanto, nós temos que ser claros aqui sobre
tentar ver o que é que em todo este processo aconteceu a privatização, mas hoje em dia não podemos desassociar o aeroporto e o que eu a seguir já refiro, que é o investimento é necessário, não há dúvida nenhuma que é, está atrasado? Está. Já deveria ter acontecido? Já. Já deveria ter havido pressão? Já. A nós o que é que nos preocupa? Que o novo aeroporto nos possa limitar ainda mais futuramente as condições dos trabalhadores e que possa ser uma desculpa para que não haja esse reconhecimento. Isso é um ponto. Outra questão é que nós também reconhecemos que na parte da segurança é sempre vista na área da aviação como pilar da confiança, ou seja, a aviação é o meio de transporte mais seguro e nós temos essa preocupação. Além das condições de trabalho, além do que se passa no terreno que nós, como trabalhadores da ANA, o sabemos, também é verdade que tem que haver aqui alguma percepção de que antes era público e agora é privado. E tem que haver uma forma de atuar que tem que ser persistente e que tem que haver uma pressão permanente para que possa haver um reconhecimento dos trabalhadores. E essa dificuldade efetivamente existe hoje em dia. É uma dificuldade que existe. Mas o facto dela existir não quer dizer que nós deixamos de tentar uma aproximação para conseguir os nossos objetivos. E os nossos objetivos são exclusivamente a defesa e a melhoria da qualidade de vida dos nossos trabalhadores ou dos nossos associados. Quer seja na ANA, na Portway, portanto onde representamos sensivelmente 2/3 ou perto disso dos sindicalizados, nós Sintac, portanto fora de qualquer outro âmbito ideológico, seja lá o que é que for, esse é o nosso alinhamento. Quer gostem, quer não gostem, é a nossa maneira de estar. Mas nós entendemos que é criando pontes e criando caminhos é que é possível evoluir. E é verdade que houve aqui algumas coisas que não correram bem no passado. E é verdade que há dificuldades hoje em dia. E é verdade que com a maior gestora aeroportuária do mundo sentado num processo negocial, em que haja, porque é a natureza, é assim mesmo, que haja dificuldade num processo negocial. Esta é a realidade. Mas também é verdade que tem que haver uma pressão constante para que possa haver aproximação. E esta é que é a única forma de conseguirmos resultados. Portanto, os últimos aumentos salariais, os de 22 e 23, ou 23 para 24, nomeadamente agora o último, foi acima da inflação, é verdade, fruto do trabalho dos sindicatos, da pressão de todos os sindicatos, também é verdade. Portanto, e essa é que tem que ser a forma de atuar, na mesa negocial, com pressão permanente. Portanto, para que possa haver paz social, porque se a empresa quer paz social, nós estamos para caminhar ao lado na paz social. Se não quiserem paz social, pois nós estamos cá para ver o que é possível, mas esse não é o nosso princípio. Nosso princípio é o princípio da negociação e de haver diplomacia negocial permanente. Esse é o nosso princípio. Agora, é verdade que com uma empresa desta dimensão, com esta capacidade de investimento, com o know-how que nós temos, que foram estes mesmos trabalhadores que é que deram estes resultados fantásticos, e ainda bem que o são fantásticos, para que nós possamos agora exigir mais para nós, ainda bem que o são, essa, que não haja dúvida quanto a isso, mas agora não podemos é entrar num caminho do deitar abaixo, não. O nosso caminho tem que ser um caminho de algo, mas com pressão, e com certeza que pode chegar a uma altura de ruptura em que a paz social não seja possível, mas essa não é a nossa prioridade. De forma alguma. Aliás, estamos numa negociação do acordo de empresa que esperemos que chegue a bom porto, porque, pelo menos da nossa parte, e julgo que será geral, não haverá sindicato nenhum que vá acordar nada que seja para ficar pior do que já está. Com estes resultados é impossível que assim o seja. Portanto, nós vamos trabalhar para melhorar as condições de quem representamos. Portanto, e isso é fundamental. É preciso não esquecer,
e é isso que nós alertamos, que a construção do novo aeroporto, a importância que tem para Portugal neste momento, a importância que tem para os portugueses, a importância que tem para os trabalhadores, que não seja um pretexto para que todo o processo possa correr mal. Portanto, porque na ANA, já vou terminar, porque na ANA nós temos uma situação que é diferente, que às vezes é preciso explicar. Quando corre mal na ANA, corre mal para os aeroportos, para o país inteiro. Se correr mal numa empresa de... numa aviação civil, se correr numa empresa de handling, numa prestação de serviço, é localizado, há alternativas. Mas quando correr mal nos aeroportos da ANA, corre mal para o país inteiro. E quando correr mal para o país inteiro, para tudo. Portanto, esta é que é a realidade. Muito Nunca bem. Foi este percurso, nem será este o princípio da nossa atuação. O que nós queremos é que haja diálogo e haja evolução. Muito obrigado. E nós queremos correr bem, para não correr mal para o país inteiro, essencialmente. Vamos iniciar a segunda ronda e inicia o Partido Socialista. Inscreve alguém? O deputado Rui Cruz inscreve-se? Faz favor, então. São 2 minutos agora a segunda ronda. Está bom. Muito obrigado, Sr. Presidente. Eu queria, nestes 2 minutos finais, aproveitar para fazer aqui uma pequena reflexão. Ouvidos os partidos, ouvidos os representantes dos trabalhadores, há uma certeza que nós podemos ter. O Sr. Deputado do PSD fez aqui leu aqui um parágrafo para tirar uma conclusão daquilo que foi a privatização da ANA. Eu também me atrevia a ler aqui um parágrafo do Tribunal de Contas que diz que, em suma, a privatização da ANA não salvaguardou o interesse público por incumprimento dos seus objetivos. Portanto, isto diz tudo em relação ao que acabámos aqui de salários mais baixos, precariedade, muitos daqueles que são os interesses de o aeroporto com piores serviços. Ou seja, aquela ideia que muitas vezes a direita quer transmitir, e mesmo a iniciativa liberal, de que tudo aquilo que é privado funciona muito, muito melhor e o Estado fica muito melhor servido, não é verdade isso. E também há uma nota que vos queria dar, de que, atendendo em 2012, era necessário tomar medidas, sim, mas nada obrigava que fosse a privatização de 100% da ANA. E, portanto, nós, o PSD foi para além da Troika, como podemos verificar, e por uma questão, por uma opção ideológica, transformou a ANA num problema para o nosso país, que ainda estamos para ver o que vai acontecer daqui para a frente. Poderíamos muito bem ter uma solução muito mais equilibrada, eventualmente com o Estado a ter uma maior participação e a ter participação nos lucros astronómicos que estão a ir em grande parte para essa entidade privada, como disseram, que tem o monopólio, a maior operadora aeroportuária do mundo e que tem, portanto, aqui uma posição dominante, dando pouca margem de manobra àqueles que são os trabalhadores da empresa. O PSD demonstrou aqui que a iniciativa liberal e o PS teve razão de que tem que haver equilíbrio entre privados e Estado. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Pelo PSD, Sr. Deputado Gonçalo Lage. Muito obrigado, Sr. Presidente. Vou tentar ser muito rápido, porque efetivamente, para quem colocou no memorando da Troika, depois de levar o país à bancarrota, a necessidade de vender um conjunto de ativos, efetivamente estão com argumentos que são muito, muito, muito falsos. Então eu vou-me aos argumentos que foram apresentados, mas também sobre forma de pergunta aos nossos ilustres convidados, porque há aqui questões que são importantes. No primeiro ponto, Tribunal de Contas. Há um parecer do Tribunal de Contas que começou a ser elaborado em 2013, e que em 2015 foi decidido cancelar por despacho. É uma coisa assim estranha, que não se percebe o que é que aconteceu. Estava a ser feito um estudo, o estudo tem um conjunto de considerações e de repente foi cancelado. E bem, Sr. Presidente, depois de cancelado este relatório da Autoridade do Tribunal de Contas, o Tribunal de Contas resolveu fazer outro a seguir. E foi feito um outro relatório com o qual nós discordamos liminarmente, ponto a ponto. Porque é um relatório que, para já, mesmo na sua decisão, na votação que teve 4 juízes que votaram contra, portanto não é um relatório efetivamente consensual, não é, e tem lá considerações técnicas que são gritantes porque são erradas e que não fazem qualquer sentido, mas eu não vou aqui agora estar a escalpelizar a questão do relatório do Tribunal de Contas. Queria só dizer aqui que está previsto ainda, até ao final da concessão, pelo que nós temos visto da própria ANA, um pagamento de cerca de 3 mil milhões de euros adicionais pela via da partilha de receitas. Temos previsto, porque vamos então aos números, temos valores de IRC de 668 milhões de euros e valores de investimento de 516 milhões de euros.
e de prémios aos trabalhadores. No total também já estamos a falar de cerca de 7,12 milhões de euros e está nos relatórios de conta. E, portanto, quando nós falamos nestes valores, efetivamente nós temos de ter noção, e foi dito aqui muito bem, quanto melhores os resultados da empresa, melhores condições os sindicatos devem ter para exigir que efetivamente tenham melhores condições. Todas as reivindicações que aqui foram feitas, no nosso ver, até são justas e devem resolver e devem, obviamente, ter como consequência uma capacidade de negociação com a empresa para chegarem a bom porto. E, portanto, para terminar, só posso, obviamente, desejar que essas negociações possam chegar a bom porto, que possam ter o melhor resultado possível, porque, efetivamente, como foi aqui dito, trata-se de uma empresa que tem uma importância estratégica nacional e que, no futuro, possivelmente, poderá ainda vir a ter com a questão do que diz respeito à localização do novo aeroporto, desejando, obviamente, que todos os sindicatos tenham um sucesso nessa negociação e que possamos chegar a bom porto nessa matéria. Muito obrigado. Sr. Deputado Carlos Barbosa, do Chega. Muito obrigado, Sr. Presidente. Em primeiro lugar, gostaria de, novamente, frisar aquilo que nós temos vindo a frisar ao longo desta audição. O requerimento do PCP é para falarmos sobre aquilo que foi a privatização e continuamos a falar sobre aquilo que foi o pós-privatização. É lógico que isto tem as implicações óbvias na empresa, nos trabalhadores, na própria operação e em tudo o que está associado. Mas o que nos traz aqui, o próprio requerimento, e há aqui um parágrafo do PCP que diz: não desiste de confrontar os responsáveis políticos e exigir que haja consequências face aos elementos apresentados, Tribunal de Contas, as opções dos negócios ruinosos. Nós não estamos a falar disto. Nós estamos a falar do pós. Sr. Deputado José Rui Cruz, eu, se não me engano, há uma célebre declaração que juntou o Primeiro-Ministro da altura, José Sócrates, e o Sr. Ministro Teixeira dos Santos, em que o Sr. Ministro Teixeira dos Santos diz assim: só temos 2 meses para salários. 2 meses para salários. Sabe quem é que disse isto? Não foi o Governo PSD, não foi o Chega, foi o PS. Sabe quem levou o país à bancarrota? Foi o PS. E o PCP sempre apoiou-vos. E nós agora estamos a ter isto tudo, estamos aqui a debater uma questão, sem sombra de dúvidas é importante, mas estamos aqui a falar de outras questões que são pós tudo isto que nos traz aqui, que o requerimento do PCP nos traz. Percebe? É que a vossa memória é curta, é a mesma coisa como agora do SNS, dos contratos, quem foi empresa, quem não foi, uma empresa que já fez 58 contratos com vocês. Vocês esquecem-se destes pormenores, porque vos interessa, percebe? É que agora vocês estão na oposição. Está a perceber? É isto que está a acontecer. É importante perceber que nós também não nos podemos esquecer que este interesse, isto já estava no memorando de entendimento. Além de mais, o próprio PS já dizia desde 1996 que havia interesse em privatizar a ANA ou parte da ANA. Se a privatização foi mal feita, essa é que é a verdadeira questão que nós devemos estar aqui a debater. Como é que devia ter sido feita a privatização? Qual era a percentagem que o Estado deveria manter na ANA? Como é que nós deveríamos garantir partes dos lucros a serem rebatidos entre o Estado e a empresa que está associada? Seja ela o maior gestor aeroportuário ou não. Era isto que devíamos estar aqui a debater. Bem, e que devia ter sido aqui debatido, senhor, e não foi. Por último, só dar aqui uma nota, Sr. Presidente, peço imensa desculpa ao Sr. José António Vinagre, Sr. Presidente do Sindav, só para lhe dizer o seguinte. Quando o senhor fala dos aumentos em 1991, eu não concordo completamente com o que disse, mas nós não nos podemos esquecer, a inflação também era 10%, por isso é que os aumentos foram 10%. Muito bem. Okay? Muito obrigado, Sr. Deputado. E para terminar, é o Sr. Deputado António Filipe, do Partido Comunista Português. Srs. Deputados, vamos ouvir o deputado interveniente, por favor. Obrigado, Sr. Presidente. De facto, nós o que estamos aqui a discutir é a privatização da ANA, não é outra coisa. E as suas consequências. E as suas consequências. E agora, à luz da decisão que o Tribunal de Contas tomou relativamente à sua auditoria, porque não há duas auditorias do Tribunal de Contas, porque relativamente à de 2015, à suposta auditoria de 2015, já aqui referida, o que esta Comissão foi informada oficialmente pelo Tribunal de Contas é que o relato dos auditores de 2015 não é da autoria do Tribunal, que sobre o mesmo não se pronunciou. Trata-se de uma peça intercalar em construção, não constitui depois um relatório da autoria do Tribunal.
E o referido processo foi cancelado por deliberação do plenário da 2ª Secção de 25 de janeiro de 2018, com o fundamento de que os trabalhos desenvolvidos não apresentam suficiente consistência. Isto foi o que o Tribunal de Contas nos transmitiu recentemente e que, de facto, a auditoria que vale e que foi validada pelo plenário do Tribunal de Contas é, de facto, a de auditoria 16 de 2023. Eu queria, portanto, queria deixar aqui este ponto, para que, enfim, porque foi criada alguma confusão entre supostas auditorias. Eu queria agradecer muito a participação dos sindicatos nesta audição e dizer que, do nosso ponto de vista, esta privatização não deveria nunca ter acontecido e ao ter acontecido, devia ter sido revertida em defesa do interesse público, quer dos trabalhadores da empresa, quer do interesse nacional em geral, numa questão tão importante como é a estrutura aeroportuária do nosso país. E, portanto, muito obrigado pela vossa participação nesta audição. Obrigado, eu, Sr. Deputado. Então, agora, para encerrar a terceira ronda, é a altura dos sindicatos intervirem, então, e usarem os 5 minutos para responder às questões, 5 minutos, para responder às questões ou fazerem alguma conclusão que pretendam. O citava Fernando Henriques, por favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Vou tentar, então, responder às questões todas que foram colocadas e começava, precisamente, pelo Sr. Deputado do PS, Rui Cruz. Quando questionou relativamente à privatização, eu recordo aqui um comunicado de todas as organizações representativas de trabalhadores da ANA, de 20 de 12 de 2012. Portanto, Comissão de Trabalhadores da ANA, o SINDAV, o SECAC e o CITAVA. E vou só ler aqui o primeiro parágrafo, que diz assim: o Governo, de forma reiterada, assumiu o compromisso de informar e consultar a plataforma de entendimento Comissão de Trabalhadores ANA, SINDAV, CITAVA e SECAC, sobre as várias fases do processo da concessão privatização da ANA. Não cumpriu esse compromisso. Aos pedidos de reunião desta plataforma, para análise deste processo, o Governo respondeu com factos consumados. E, portanto, eu acho que isto responde à questão porque é que nós não fomos envolvidos, porque é que nós, o conhecimento que temos do processo e o envolvimento que tivemos no processo, o envolvimento foi zero, foram factos consumados. Depois, relativamente a outra questão do Sr. Deputado Rui Cruz, aliás, duas. Para quem é que foi boa esta privatização? Bom, efetivamente foi boa para a Vinci, que ao longo destes mais de 10 anos, já leva aqui também um espírito algo neocolonialista, porque o que faz é vir buscar os lucros e o investimento de facto que tem feito nos aeroportos tem sido aquele que nós falámos na intervenção anterior. Mas talvez não tenha sido só boa para os acionistas, porque se nós pensarmos quem é que assessorou a Vinci no processo de privatização, se nós pensarmos quem é que está hoje na presidência do Conselho de Administração da ANA, se nós pensarmos quem é a assessoria jurídica hoje do Grupo ANA, quem é? Quem é que são essas pessoas? O senhor Presidente sabe, seguramente. O senhor José Luís Arnaud, não é? Presidente do Conselho de Administração e a sua empresa de assessoria jurídica assessora o Grupo ANA há muitos anos e, portanto, é um dos portugueses que ganhou com a privatização da ANA. Relativamente à questão dos serviços, isso é fácil de responder, basta ver os inquéritos que são feitos aos passageiros. O aeroporto Humberto Delgado está constantemente nos piores lugares entre centenas de aeroportos analisados e são os passageiros que são as vítimas da forma como a Vinci gera os aeroportos, são os passageiros que o dizem, não são os sindicatos. Depois, em relação à questão do Sr. Deputado Gonçalo Lage, da conclusão da Comissão Europeia, eu gostava de saber a conclusão da Comissão, gostava de ouvir a Comissão Europeia, não estou por em causa, era o que faltava. Eu gostava de ouvir a Comissão Europeia sobre aquilo que foram estes anos gostava de saber quais é que eram as conclusões da Comissão Europeia, por exemplo, sobre aquilo que acontece nos aeroportos nacionais em 2022, 23, 24. E relativamente às mangas, gostava de ouvir, porque o Sr. Deputado Gonçalo Lage fez aqui uma afirmação, eu gostava de ouvir aqui a TAP e o Engenheiro Thierry, gostava que os senhores tivessem a possibilidade de perguntar ao Engenheiro Thierry porque é que essa decisão foi tomada. É que nós temos um documento em que não acompanha aquilo que o Sr. Deputado Gonçalo Lage disse, que foi a TAP que não quis pagar. Nós temos um documento da ANA que diz, a partir de agora nós vamos colocar a EasyJet nas mangas. E já agora, Sr. Deputado, já agora, eu já tive a oportunidade de questionar o Engenheiro Thierry informalmente sobre essa questão. Gostava que ele vos desse aqui a resposta que me deu, gostava que a desse aqui.
Relativamente à questão do Sr. Deputado Eduardo Teixeira de Chega, sobre a nossa opinião sobre o relatório do Tribunal de Contas. Nós respeitamos muito o Tribunal de Contas, não é só quando nos dá jeito ou quando não nos dá jeito. E, portanto, é um relatório que, obviamente, nós respeitamos muito e que, no essencial, as preocupações que nós tínhamos e que estão aqui refletidas e estão acessíveis por todos nos nossos comunicados da época, as referiam também. Relativamente à questão da Sra. Deputada Isabel Mendes Lopes, apesar de já cá não estar, não posso deixar de responder, o AIA 2015 foi revisto num contexto em que, no período da Troika, vinha uma negociação a decorrer. E fruto dessa negociação foi acordado que todas as matérias que já estavam acordadas em 2010 não seriam mexidas em 2015. Portanto, havia uma ata global e essas matérias que já estavam acordadas não foram mexidas em 2015. O que levou a que, de facto, efetivamente, o acordo de empresa fosse publicado em maio de 2015, mas uma parte substancial do acordo vinha do pré-privatização. Dizer também, relativamente a uma questão que a Sra. Deputada Isabel Mendes Lopes colocou sobre a privatização dos aeroportos, eu tenho aqui, hoje é dia 4 de junho, amanhã é dia 5, este documento faz 6 anos. É uma ata da IATA, e eu vou só ler aqui um parágrafo que diz: a pesquisa da IATA mostra que os aeroportos do setor privado são mais caros, mas não conseguimos ver nenhum ganho em eficiência ou níveis de investimento. Isso contraria a experiência da privatização de companhias aéreas, onde a maior competição resultou em preços mais baixos para os consumidores. Então, não aceitamos que a privatização de aeroportos aumente os custos. Os aeroportos têm um poder de mercado significativo, a regulamentação eficaz é fundamental para evitar o seu abuso, principalmente quando os interesses do setor privado buscam o lucro. Disse Alexandre de Juniac, que também observou que 5 dos principais aeroportos de passageiros classificados pela empresa de consultoria Skytrax são controlados pelo poder público. Peço desculpa. E penso que só me falta uma questão, e é precisamente do Sr. Deputado Gonçalo Lage, quando referiu que quanto melhores resultados forem da empresa, melhores deviam ser as condições, e obviamente, e nós acompanhamos isso, mas a ANA é a prova provada do contrário, a ANA é a demonstração do contrário. E há pouco, só para terminar com esta, Sr. Presidente, e peço desculpa, mas só para terminar com esta, a precariedade que a ANA hoje fomenta nos aeroportos nacionais, nas várias empresas que eu referi aqui na minha intervenção nacional, não se cinge só aos salários. Os trabalhadores hoje são obrigados a pagar para estacionarem o carro. A ANA transformou a Avenida de Berlim, a avenida que vai para o aeroporto, numa avenida que é a avenida da precariedade. Nós passamos lá às 4, 5, 6 da manhã e vemos filas de trabalhadores das várias empresas, da Portway, da Ground Force, da ICTS, da Securitas, a andarem a pé, a irem a pé 1 km, 2 km para irem para o seu local de trabalho, porque não têm estacionamento. Porque a ANA transformou o estacionamento num nicho de negócio. Portanto, eu penso que respondi a todas. Muito obrigado pela tolerância. Muito obrigado, Sra. Fernanda Henriques. Deixo também já agora informar, porque o referiu o Sr. Thierry Jonier. Será também convocado para estas audições, assim consta do requerimento do PCP, e depois quanto às perguntas que lhe serão colocadas, isso dependerá de cada deputado e dos grupos parlamentares. Pelo SINDAV, José António Vinagre, são os 5 minutos, faz favor. Obrigado, Sr. Presidente. Eu penso que não levarei tanto tempo, até porque muitas das questões foram colocadas, mas eu não queria deixar... Eu estranho, Sr. Deputado Gonçalo Lage, eu estranho ter referido um número, porque tem que se ler o número na sua totalidade. Referiu 7,12 milhões em lucros aos trabalhadores, em prémios. Eu vou-lhe dizer, Sr. Deputado, e como está, Sr. Deputado, eu vou-lhe dizer, se não se importa, que eu responda à minha maneira. Eu vou-lhe responder, eu sei que isto é gravado e, portanto, eu sei o que tenho que dizer e sei as consequências de dizer o seu contrário. O senhor deputado não encontra em nenhum... Eu explico-lhe, tenho mais de 30 anos de casa, eu explico-lhe. Se não se importa, eu explico-lhe, está bem. Mas eu explico-lhe. Falta ler o resto do documento. Não encontra em nenhum documento oficial entre a ANA e os sindicatos distribuição de prémios. Ponto 1. Em nenhum. Encontra sim nas atas os sindicatos
afirmarem para a ATA que não negociam prémios, mas sim tabelas salariais. Em todas as atas, incluindo a última. Nós fazemos sempre questão, deixe-me terminar, fazemos sempre questão de pôr na ata final das tabelas salariais que não aceitamos prémios. A empresa, se os dá, é porque os quer dar. E dizer ao senhor deputado que os prémios entregues pela empresa desde a sua privatização, se eu não estou errado, e que fique claro que posso estar errado, mas foram 5. Eu vou-lhe dizer. Mas vou-lhe referir os últimos 2, para que não haja dúvidas. Em 2023, é o relatório de contas, é por isso que eu lhe dou estes números, é que nós só temos 1.200 trabalhadores, ao Sr. Deputado, só temos 1.200 trabalhadores, e eu sei que o milagre das rosas às vezes multiplica-se, mas, olha, eu não consigo. Mas posso, eu digo. O prémio em março de 2023, com a assinatura da tabela salarial, entregue pela empresa por livre e espontânea vontade aos seus trabalhadores, foi de 300 euros. Vou repetir, somos ilíquidos. 300, estou-lhe a dizer, 300 euros. Ó, Sr. Deputado, eu sou funcionário da empresa e sei o que é que eu recebi no meu recibo. Peço imensa desculpa. Somos 1.200 trabalhadores, Sr. Deputado. Não entrem em diálogo, por favor. Eu peço imensa desculpa, Sr. Presidente, mas eu estou a tentar dar a resposta. Estão a dizer que eu estou errado, eu tenho dificuldade. Foram 300 euros em março de 2023. Em 2024, a empresa diz assim no seu documento oficial aos trabalhadores. A empresa, com a assinatura deste acordo, informa os sindicatos que irá atribuir a todos os trabalhadores um prémio com o valor de 800 euros. E, portanto, são estes os prémios entre 2023 e 2024. Informa que irá entregar. O que está aí, e que depois é preciso ir ler, nos documentos que são apêndice ao relatório de contas da empresa, eu vou-lhe dizer o que é, mas que não é para todos os trabalhadores, porque é voluntário. Esse prémio está também naquilo que se chama as ações, mas as ações é do foro pessoal de cada trabalhador, se é participante ou não é participante. E isso sim, se o trabalhador quiser individualmente comprar ações, a empresa, por cada 10 que o trabalhador compra, oferece-lhe 20. E juntar e dizer num relatório de contas, sem ir ver o apêndice que faz parte do mesmo relatório de contas, que foram distribuídos 7,12 milhões de euros para os trabalhadores em lucros, eu peço desculpa, Sr. Deputado, mas não corresponde à realidade. Não corresponde à realidade. Somos 1.200, é fácil de ver quantos são acionistas de ações, porque é público. É público. É só lá ir, é público. Pronto, é público. Na privatização da ANA, quando foi feita a privatização da ANA, também era 100%, mas 5% iam para ações dos trabalhadores. Sabe quantos trabalhadores têm ações desses 5%? Zero. Sabe porquê? Eu vou dizer porquê. Porque a Vinci, nesse mesmo ano da privatização, solicitou aos únicos 7 trabalhadores, eu vou repetir, 7 trabalhadores que tinham ações, essas ações, que não são estas, estamos a falar, se podia fazer a sua recompra, e os trabalhadores aceitaram a sua recompra. E, portanto, vamos ser claros em percentagens, em números. Papel ingrato. De resto, quando o Sr. Deputado falava na inflação, eu compreendo a inflação e eu tenho a inflação toda, e até costumo fazer umas tabelas muito engraçadas para as negociações. Sr. Deputado, o que eu disse é, não está errado. A empresa, quando era tutelada pelo Estado... Vamos avançar e com o tempo, se fizer o favor, então... Eu termino, Sr. Deputado. Obrigado. Sr. Presidente, eu termino. Obrigado. Eu termino já. Eu só disse o seguinte, foi-me feita a questão como é que era o aumento na privada e na pública. E eu quis dizer aquilo que é a verdade, em que na pública também tivemos aumentos de 10,75. É tão simples como isso. E eu não...
Muito bem, julgo que ficou claro. Muito obrigado, Sr. José António Vinagre. E o Sintac agora para terminar. Está bem? São 5 minutos. Muito obrigado. Faz o fecho das audições. Fazer o fecho. Exatamente. Muito obrigado, Sr. Presidente, Srs. Deputados, Srs. Deputados. Portanto, para concluir, e perante as questões que aqui foram levantadas e indo à essência do que nos levou aqui, se o processo de privatização, concessão, se foi vantajoso para o país, para os portugueses, para os trabalhadores, enfim, para todos. Portanto, esse é o motivo que nos traz aqui. E claro que a nós, como uma preocupação adjacente e que acresce a todo este processo, surge a construção do novo aeroporto, que pode ser limitativa no futuro para muita coisa, como pode ser boa, tudo dependerá de todo o processo que ainda está numa fase incipiente, e agora acreditamos que efetivamente vai haver aeroporto. Mas agora queremos acreditar que não vai haver volta a dar. Esperemos todos que sim, efetivamente sim. Pronto. A questão da privatização é claro que, privatização, concessão, claro que para o Estado não foi vantajosa porque, devido ao grande crescimento que houve e da maneira que todo este processo em si, o retorno que hoje em dia poderia estar a ser para o Estado, por um fator muito simples, é porque os mesmos trabalhadores são aqueles que têm, somos nós, trabalhadores da ANA, somos nós, trabalhadores da ANA, é que temos o know-how da gestão dos aeroportos. Nós somos referência no mundo inteiro, em termos da qualidade e da capacidade que temos. Portanto, estamos integrados na maior gestora aeroportuária do mundo, mas nós é que somos a referência. Portanto, se nós somos a referência também, e somos o pilar do percurso que está a acontecer, temos que ser valorizados nesse âmbito. Portanto, e aí sim, é verdade que há um afastamento, mas eu julgo que o que deve ser em determinada altura, isto não pode ser o quanto mais me bates, mais eu gosto de ti, mas o que tem que ser é, se há capacidade dos trabalhadores e há capacidade financeira pela maior gestora aeroportuária e pelos resultados, tem que haver retorno para os trabalhadores obrigatoriamente, neste caso. Quanto à privatização, pois isso foi o processo que aconteceu em si, o que para nós é fundamental neste momento é salvaguardar, e é esse trabalho que nós já estamos a fazer, é salvaguardar que a construção do novo aeroporto haverá aqui uma ligação a alguns processos que já estavam na anterior. E por isso estamos a arrastar, creio que vai haver um final minimamente feliz em todo este processo de negociação do AIE, entenda-se acordo de empresa. Portanto, estamos já há mais de 3 anos, sensivelmente 60 reuniões de 7, 8 horas cada reunião, e é muita hora de reunião sem conseguir chegar à conclusão. Portanto, não sei se será bom, se será mal. Se for mal, será mal para o país. Se for bom, será bom para o país. Portanto, e os trabalhadores estão incluídos no país. Muito obrigado e agradecemos esta oportunidade de manifestar a nossa posição e de esclarecer o que foi possível. Muito obrigado. Obrigado pela vossa colaboração. Os documentos que, entretanto, os sindicatos quiserem deixar ou enviar mais tarde por e-mail para a Comissão serão distribuídos a todos os grupos parlamentares, mesmo os que não estiveram aqui presentes. E agradeço a vossa colaboração e muito boa tarde. Está encerrada esta reunião. Amanhã, 10 da manhã, começamos com a audição do ex-secretário de Estado, Sérgio Monteiro. Muito obrigado.